Bora! Bora então! Fala galera, uma boa noite a todos! Sejam muito, mas muito bem-vindos! Começando a semifinal da Alinha Wire Liga Pro Gamers Club! A Virtue Game enfrenta e é no melhor de três mapas e hoje eu, Cap, estarei transmitindo ao lado aqui do Gilzera. Bora, Gilzão, tá por aí? Boa noite, Capão. Boa noite, todo mundo. Sejam todos muito bem-vindos aqui para essa semifinal incrível de EA e Virtue, né? As equipes que, na minha opinião, hoje são as duas que lideram ali, né? O nosso top nacional, realmente mostrando um nível de CS muito bom, né? E aí a gente já percebeu também que Pidai é vencendo o round de faca, escolhendo começar. Na realidade, o Virtue vencendo o round de faca, escolhendo começar de CT. Parece que tá invertido aí o placar. Não se assustem, a gente vai arrumar isso rapidex pra vocês. Então, uma boa noite a todos. Começando a segunda semifinal. Antes disso, já tinha aí o XRM narrando juntamente aí do Savage, né? A dupla sem cabelo. E a gente continua ainda na dupla semi-sem cabelo agora, Gilzerá. No meu caso, esse sem cabelo, porque você ainda tem um pouquinho, né, Capão? Você tem aquele topetão e eu tenho basicamente a esperança, Depois de 3 km de testa, a gente tem um pouquinho de cabelo, né, Gil? Então, né? mas. Aí depende, se o cabelo das costas começar a contar, que é pra uma gente. Aí eu posso dizer que eu tenho um topetão na hora. Exatamente. A partir do meio da coluna aí, já pode começar a contar, né, Gil? Então, isso é uma boa noite a todos, sejam muito bem-vindos. Então, a gente vai aí pra semifinal. Cara, e realmente, a Game e Virtue, né? Aí é que vem agora com essas mudanças. Eu vi um pouco mais cedo aí o PC Maker no server, é isso mesmo? Teremos novidades em breve? Na realidade, o Peacemaker vem ajudando, né, a equipe da IE nos últimos meses. Mas quem sabe, né, que por que não? Exatamente. Por que não, né? Cara, o Peacemaker trabalhou muito bem lá fora. A última equipe que ele tava dirigindo era a Heroic, já se desligou faz um tempinho da Heroic e agora sair. Disponível no mercado, Jogueira. Eu sei que também foi um coach, né? Qual a importância agora do Peacemaker a reestruturar a equipe da IE? Cara, existe uma importância natural da experiência, né, Capão? Sem dúvida nenhuma, quando você tem um contato com Counter-Strike de alto nível, principalmente alto nível mundial, você muda muito a visão, né? E enxergando de fora com essa experiência, você pode agregar muita coisa, principalmente a velocidade de rotação, a forma realmente de abordar os rounds pode mudar muita coisa. Vamos ver a entrada aí, vamos ajudar. Isso aí, então bora pro jogo valendo pra vocês. Virtue versus IE, começando então o primeiro mapa da Mirage. A gente não falou dos picks and bans, né? Então a gente vai ter o round de piso, depois eu falo aí dos três mapas que serão possíveis acontecer hoje. Vai rolando aqui o avanço, tem o Landin. Agora sim, os jogadores vão tentar fazer o avanço. Tem agora a passagem. Landin acabou pinando aí pra ser do Xande. Mas aí o Léo God já encontra a bola pra cima aí do Landin. Apareceu também o Dash, se movimenta, leva melhor, levou mais um. E o Zeke cai também. O ponto perfeito pra equipe da Virtue. 1-0 sai na frente. Realmente, que é pão, mandou bem demais ali. O Dash na defesa do bombsite, sim. Muitas dificuldades consegue, né? Punir o avanço da equipe da IE, que praticamente não levou ninguém pro buraco, só o Léo God tirou a cabeça e já foi de ralo também. 1-0. É isso aí, a gente tá com um pequeno probleminha, parece que vai ser invertido agora as equipes, né? Tava ao contrário, o pessoal não consegue nem entrar no seu próprio time, você tá lá escrito IE, o cara vai lá e entra na Virtue. Começou desse jeito mesmo, foi assim, vamos que vamos então. Eu quero saber se caso a Virtue vença, né? E aí é que passe, quem vai ficar com a vaga, né, José, nesse caso? Exatamente, né? Ia ser muito doido aí, Kepão. É, realmente. Então é isso aí, uma boa noite a todos. E a gente está começando a principal divisão aqui das ligas da Gamers Club. Pra quem não conhece, é formado num sistema de pirâmide, né? Que você começa lá embaixo na Liga Alpha, onde eu posso disputar, e depois aí passa pra Amadora, depois você passa pra principal, e depois aí na Liga Pro. Realmente é uma pirâmide muito cruel, na minha opinião, principalmente ali da parte da Liga Principal. Enquanto a gente já vai ver aqui o Léo Gotti acertando a bala pra cima do Dash, começou aqui o segundo round. E dessa vez aí, inverteu, mas está ainda a cor tá errada. Mas vamos que vamos. Tá errado. Note que os TRs estão de azul, né? Apareceu o Kha'Zix aqui para tentar buscar. Já foi eliminado esse HZ. Agora, o último vivo é o Léo God. Tá ali pelo meio. Mas situação tá trocada ainda. Não arrumou. Tem nenhuma. É isso aí, 2-0, ponto para a equipe da IE. Vai arrumando aos pouquinhos, Cap. Tem que dar tempo ao tempo no contexto geral. Pra gente realmente conseguir arrumar tudo aqui, né? Não sofrer mais e tá tranquileira. Bom,
A equipe do Virtus faz segundo ponto, jogando de maneira bem tranquila, junta todo mundo ali para finalizar, né, para cima do Léo God, não deixa, né, realmente o jogador criar nenhum espaço, já tinha feito um estrago, realmente precisa pensar um pouquinho. 2-0, vamos ver como dá a sequência. Até agora eu tô tentando adivinhar o que tá errado. É só o de cima que tá errado, né? Então aqui vai rolando esse avanço, tentando segura o spray aqui, o PKL busca dois, a base do Landin também completa mais um, o PKL vai derrubando todo mundo e o Destiny chegou pra levar o último, é o 3-0, ponto pra equipe da Virtus, apenas o placar de cima está trocado, José, né? Exatamente, mas tá tranquilo, a gente vai se adaptando aí no contexto geral, que é bom, sem mais problemas, né, nesse contexto. 3-0 equipe do Virtus, primeiro armado na partida acontecendo agora, vamos ver como se dá a sequência, né, momento ainda bastante equilibrado. Então bora pro jogo, valendo agora o primeiro armado, tem até um certo número de utilitários a equipe da Virtus Game nesse round, enquanto aí a Game mantém aí a submetralhadora no Kagatex, né, então tem aí um pouco a menos de firepower nesse momento, mas o Kagatex vai ficando aí debaixo da janela, só esperando aí encurtar a distância, quem sabe pro jogador que pule ali igual louco, e ele consiga surpreender muito bem aí esse primeiro jogador. Vamos ver agora quem que leva a melhor, se movimentando bastante, a equipe da Virtus Game agora começa a se reagrupar e vai voltando, né? É o jeitão Virtus de ser, vamos ver se é... Perdão, jeitão IE de ser. Eu tô me enrolando até, esse placar tá me trolando, cara. Eu desisto. Tá tudo bem, Kepão. Tá tudo bem, ali... O importante é que tem Virtus IE, mas é o jeitão IE de ser mesmo, realmente faz um hold bem lento, tenta dominar os espaços de maneira a buscar contato e depois... Realmente começa a utilizar seus recursos para domínio de posição. É uma forma interessante e funcional. Vamos ver agora. Vai começando a acelerar a equipe da EA Game. Da Virtus Game. Não, da EA Game. É. Do time de terra, que é bom. Eu buguei duas vezes agora. E vai começando aí se movimentar. Tentando fazer a passagem, a equipe da EA vem chegando agora, é pro L, o Kagatex vai ser acionado, chegou aqui, se não tiver bug, pode tomar, se quer a surpresa, olha MP9, vai cantando, levou dois, mas aqui o Leogod defende, mas aí já é tarde, já foi aí pra vala dois jogadores, agora vai tentando, Destiny encaixa o spray pra cima do Kaique, vai se movimentando agora, o ZKK atrás de volta, agora são dois jogadores apenas, apareceu o Lodi pra buscar o bate pra cima, o ZKK e sobra tudo nas mãos aí do Leogod, que vai ao chão nesse momento, ponto, vai pra equipe da Virtus e se segura nos 30 ali, não vamos sair da B, 4-0. Sensacional, né? A defesa de bomba ali foi perfeito, o Kagatex conseguiu levar dois jogadores no L, eliminando exatamente o split da equipe do IE, não deixou, né, em nenhum momento a situação sair do controle e a equipe CT. Maior controle de espaço, joga de maneira bem tranquila em relação aos recursos, sabe fazer uma rotação decente, busca os confrontos, né, pra realmente não deixar esse espaço ser tomado, e aí consegue conquistar o quarto ponto, que é bom. Início de partida perfeito da Virtus nesse momento. É, vamos ver agora esse próximo round. Volta aí as pistolinhas pra equipe da EA Game nesse momento. Você que chegou agora, não se surpreenda, né? Nossa, o ZQK foi pra Virtus! Vou contar pros meus amigos. Apenas o placar que está trocado. Até nós aqui com dois neurônios estamos tendo dificuldades, né, José? De assimilar o que está acontecendo. A equipe da EA Game que tá aí no ataque, vamos ver agora pela ali do ZQK. E agora sim, parece que normalizou tudo. Parabéns, produção, já caiu. Um, dois, três jogadores, olha a festa, apareceu o Despi. Mas foi surpreendido ali pelo Xande. E agora ficando esse 3x2, o round vai ficando mais caro. Se conseguir descolar agora um plant, vai ser de bom tamanho. Vai tentando varado. Que isso, Landin? Que palito, é o Vakshot. Pra cima aí do Kaique. Faz a eliminação. Agora sobra apenas aí o Xande. Já apareceu, ele dá estrago. Já faz a eliminação pra cima do Landin. Mas vai ficando agora contra dois jogadores, chegou a cobertura do Tatazinho que vai deixar incendiária. Pra clicar na C4, vamos ver agora. Já vai clicando na C4, tenta aparecer o Xande. Vai tendo confronto, ele vai ganhando tempo inteligente. Mas aí o Tatazinho encaixa a bala. E o ponto vai pra equipe da Virtus. Agora tá tudo certo, 5-0. Agora tá tudo certo. Que bala do ZQK, hein, Kepão? Parecia eu no MM ali. No caso, o jogador da Default, né? Que acabou tomando lá na beça. Mandando bem demais ali a abertura da equipe da E, mas... Não, na finalização, o Virtus consegue vencer o Afterplant. O Xande tinha ali realmente uma situação favorável pro Afterplant, mas jogou com muita inteligência. O Virtus soube utilizar seus recursos e não deixou o round entrar na situação de desespero. Mandando muito bem, 5-0. Pensei que era o Blue aí, narrando aí, de lá de fora. Falei, o Xande, ZQK!
ZQK, né? ZQK! Eita, essa é elogiar. Essa é a aula. Isso aí vem da aula também, José. Isso aí é você que tirou hoje, a aula nova. Essa você aí falou é, que... do Xandão no tempo de Furious, essa aí. Aprendeu faz tempo. Então, bora pro jogo. 5-0 no placar. Começa aí a movimentação. Pelo menos são três jogadores pra defender. Tem um jogador que é exatamente o PK. Ele tá gravando ali no meio. Tá cravando aí, esperando o momento certo pra dar o combate. Mas a equipe da EA Games já se apossou nessa posição do meio. Falta saber o que, que vai fazer. Deixando a HE pra cima do Kaique, de volta também pra cima aqui no PKL. Ele levou a pior aí, o Kaique fica com 57 de vida. E já começa a aproximação ali pela liga. O ZQK é o primeiro a fazer a passagem, também tem aqui pelo bom site da B. Vamos ver quem que leva melhor nesse momento, com 50 segundos, ZQK se movimentando. E agora é a hora que a gente vai ver pra que bomb site que vai ser. Vai terminar no bomb site da A. E certamente aí... Eu só acho que tá um pouco distante pra fazer a entrada de Jusão. Kepão, eu ia falar exatamente sobre isso, né? Apesar, olha o contato. Será que a trocação vai o SHZ vencendo? Mas ainda continua distante pra ajudar aí o ZQK a fazer a entrada. Estão tentando vender essa rotação aqui. O Tatazinho já vai conseguir o abate. O Xand já vem pra dominar. Tem o Landin e vai encontrando o Landin. Encontrou também o PKL ali no Nilba. E o Karatex também eliminado. Então o round vai dando certo. Mas por um instante, Gilzeira. Eu acho que também não vai, vai tentar guardar aí o Tatazinho. Mas por um instante, estava muito disperso aí o jogador da equipe da game. Exatamente, né? Eu tava falando ali, acabou rolando um contato ali pela região do janelão. Mas o que me entra na cabeça, que é bom, é a equipe do Virtua tá muito bem postada. E a equipe da IE, pra fazer um split, na teoria, colocando um jogador pra abrir o bomb site da B. É, um jogador ali no Moscow 5 e apenas três na caverna, deu uma... Na realidade eram dois pelo palácio ainda, né? Teve uma margem de erro gigantesca, quis, né, correr esse risco. E por muito pouco, realmente, acaba vencendo esse ponto. Foi no detalhe ali, o Tatazinho conseguiu tirar aqui o na B. O bomb site da acabou não segurando, acabou sendo surpreendido exatamente, mas foi realmente um detalhe. O fake não ia funcionar de qualquer forma, mas aí consegue fazer funcionar através da bala. É o primeiro pontinho deles na partida. A equipe do Virtua ainda tem bastante dinheiro para se armar. O próximo ponto talvez já seja, esteja, né, com a economia minada, mas nesse momento começam bem. É, e eu imagino que se o Xande não consegue tirar aí o Landinho lá da base, né, dificilmente esse round daria certo. Depois aí o PK também foi surpreendido e... Tem que ser muito forte no coração pra torcer pra equipe da IE com essa tática maluca, cara. Realmente, é uma tática bem arriscada. Porque ele já sai aí com a primeira eliminação pra cima do Leon God. Surpreende aí na parte do palácio. Agora vai chegando duas HEs pra posição do L. Mas sem conseguir acertar ninguém, o Landin já recua. E agora com quatro jogadores, a equipe da IE Game vai tentando ainda insistir pelo meio. Chegando a Smoke, já tem jogador aí na parte da cadeira. É o ZQK também pra tentar buscar esse combate... O PKL fica ali na parte da ligação e o Kagatek já tá esperto ali do Moscow 5. Ele que acabou perdendo na trocação ali para o SHZ no round passado. Vem aqui, vai encontrando, pulou, tem dois jogadores. E aí, tá aparecendo o trem de hoje de manhã. Tá todo mundo ali num espaço pequeno, tá tomando bastante bala ali o Destiny. E vamos ver agora quem que leva melhor. Esse 5x4 agora vai tentando abrir, vai encontrando o SHZ ali no Phelps. Faz a eliminação agora, o Zeca vinga no meio da Smoke. Que isso, que bala do Zequinha. 45 segundos e começa a tentar buscar de volta. Olha o ZQK, levou o Destiny também. E tem o Kagatex por aqui. Ele fez barulho, vai se movimentando, passou e levou. Kagatex, que isso, ZQK? Vai fazendo fila todo mundo. E agora, ficando ali o Tatazinho eliminado. Landin, última esperança pela base. O ZQK fez a limpa, passou o rodo. E aí o Kaique vai pegar o Landin totalmente desprevenido. Ponto pra E5-2. Que isso, ZQK? Ensinou agora. Ensinou o Zequinha e o Virtua ali numa bagunça. Parecia minha casa no... Depois ali de umas certas comemorações, Kepão. Mas ali, eu não vou nem dizer a equipe da IE, né? O ZQK brilhou nesse round. Aquele scope ali no Moscow 5 era vantagem completamente, né, do Kagatex. Foi um detalhezinho. Agora, o Kagatex, é o que a gente tá falando. Toda vez que a gente elogia, tá fazendo a paçocada. O ZQK pulou com o scope aberto. Tá jogando outro jogo famoso. O famoso melhor FPS do mundo. Que lá, também, também conhecido aí como Guns of Boom. Tá certo, mais conhecido como GTA V Five Mod, né? Exatamente, é mentira. Metal Gear Solid. Aquela na FPS, né, cara?
Nem FPS, né? Então é isso aí. 5x2 placar, agora sim, coloca a equipe da Virtu Game nesse round econômico. Apenas dois jogadores possuem colete nesse momento. Tatazinho vai aí fazendo um pulinho roubado aí do Taco. É, falando em Taco aí, eu sei que não vai chegar esse clipe aí pra ele, mas meus pêsames, é o Taquinho aí, realmente aí, meus sentimentos totais nesse momento de tristeza pra ele. E pra quem não sabe o que aconteceu, vai no Twitter do Taco, tá? Vai entender. Tem aqui o PKL, o Léo God vai fazendo a abertura. Tem jogador por cima, agora sim, com certa dificuldade, elimina aí o PKL. O Landim tá avançado, esperando aí o momento certo para buscar o flanco, mas antes disso já rushou aí a equipe da E-Game. Vai chegar tarde pra festa, aí o Dash acaba sendo eliminado. Sobra aí Tatazinho e Landim. A dupla desde sempre desses dois jogadores. Levou o primeiro, vamos ver se espera os segundos, hein, que cai lá pelas costas, hein. Mas situação complicada. Tatazinho, se tiver aí, né, realmente a intenção de guardar já era para correr, se tá esperando alguém fugir, essa é a hora de fazer aí a aproximação, porque quem sabe buscar uma arma, Josão, mas o que já tá bem na cara é que a equipe da E-Game vai levar esse terceiro ponto, 5x3. É, mas a ideia da equipe da E é perfeita, né, Capão? Eles dominam o espaço já sabendo, né, que provavelmente o Tatazinho, se ele ainda não apareceu, porque ele deve estar tentando tirar um armamento, ou ele deve ter um armamento para guardar. Então eles vão jogando juntinhos, buscam os espaços e saem exatamente pelos espaços dominados. Não querem dar margem para que o Tatazinho consiga fortalecer a economia do Virtus de uma maneira mesmo que não seja 100%, né? Às vezes um jogador com uma arma pode rolar um drop de AWP no momento exato. E isso pode acabar virando o jogo. Então, é uma escolha inteligente da equipe da EA. Faz o terceiro ponto, volta o armário da equipe do Virtus agora. Mas é, fez um round perfeito, né, Capão? Desceu a lista, menos o Tatazinho ali que acabou sobrevivendo. Mas consegue ter uma tranquilidade. Falando em AWP do Tatazinho, olha aí, ó. Vem sem nada, tinha 5k no bolso. Dropa exatamente a AWP no Landinho. Providência guarda essa Desert Eagle, esse colete 1, né? Vai fazer diferença, Alp e AK-47 do outro lado. A gente vai ver a equipe da Virtus Game aí com poucos utilitários, mais conhecido com apenas Smoke em 4 jogadores, né? A situação tá complicada ali, a equipe da Virtus Game. Agora vai rolando o um avanço, o Landin crava a mira, esperando passar, tem o jogador ali por cima, e o Kaique que encontra a bala, o Landin vinga, mas aí o Kaique leva mais um. Tem agora o um avanço também para procurar, o Léo God acaba sendo eliminado. E ficando nesses apenas dois jogadores pelo mercado para tentar trazer de volta a PKL e também o Dash. Agora passou, pegou no pulo do gato ali na perna. Que isso, ZQK? Tá acertando todo mundo. E agora o Xande partiu pra trocação. O PKL vence esse. ZQK tá lesionado. O Kaique também não pode dar cara. 5x3 no placar. E esse é o round que vai determinar agora a equipe da EA. Pode chegar no empate com essa vitória, porque o próximo vai ser um round econômico. E agora na abertura, a PKL levou a melhor. Vai clicando agora na C4, vamos ver, mas já acabou o tempo, não tem kit defuse, foi de ralo e o ZQK também vai morrer com a explosão. É o ponto da equipe da S 5x4. É, o PKL ficou meio que, já que a gente já perdeu o round, vocês vão perder o armamento também. Só que não fazia o menor sentido para ele nesse momento fazer isso. E a equipe da EA tinha muito dinheiro, né? Mas dá pra entender também, ele não quis fazer barulho, né? Pra condenar a sua posição, ele tinha pouca vida, então seria difícil correr da mesma forma. E foi um retake ali que todo mundo tava tentando respirar um pouco mais lento pra não morrer no respiro, né, Capão? Tava todo mundo ralfado, né? Os quatro jogadores jogando 2x2, tava complicado. E EA faz o quarto ponto, enfrenta mais um round econômico do Virtue e vem de novo pra uma entradinha no bombsite. Tá, parece que gostou demais esse bombe. É um bombe que tradicionalmente é muito atacado, só que o jeitão da equipe da Game de trabalhar no último segundo, né? Sempre é o que vai fazendo esse ataque no bombsite da rápido ser uma surpresa, né? As smoke foram arremessadas, não deixou muito tempo aí não para a equipe da Virtus tentar fazer alguma coisa. Ficaram aqui o Destiny para deixar as pedradas de desertinho, mas vai ser capturado. Antes disso, o Kaique já vai levando um Tatazinho, busca o abate pra cima do Léo God. E agora é um 4x3. E aí, em um instante, caiu todo mundo. Só o Kha'Gahtex, que é outra, Xande! Toma a benção! E acaba sendo eliminado. SHZ vem pra cima, fala: é meu! É meu! Sai daqui, Juzeira! Tudo igual! 5x5, partida empatada. Bem demais, Capão consegue empatar a partida da equipe da EA. Um jogo que tá bastante equilibrado, né? O Virtus começou muito bem, agora o EA retoma ali depois do segundo armário. Tem uma sequência bem favorável nesse momento. E encaixa ali um Lost Bônus máximo na equipe do Virtus, que vem com o setup do Double AWP, né? O Kha'Gahtex puxando o AWP também. Estratégia interessante. Vamos ver se funciona, né?
pra equipe do Virtus tentando variar um pouquinho, já que a IE tá controlando a partida. É, então a primeira, aí o ZQK já no comecinho de round. Não vi de onde foi, se foi HE. Provavelmente deve ser HE ou um tiro no pé. Varado, resvalado em algum lugar. A gente nunca sabe aí, primeiro confronto, agora que tem duas AWPs, né? Da Virtus faz essa compra bem custosa, o Kha'Zix tem a dele, o Landin também. E é o setup mais forte da Virtus no momento. O Kha'Zix que é muito versátil, né, Joseira? Realmente é um jogador que consegue jogar de arma, submetralhador e também aí com a AWP. Sem dúvida nenhuma, e uma coisa interessante do Kha'Zix também, ele começou a ter uma característica que não tinha ultimamente, que era a capacidade do clutch. Olha o Landin. E aí o Landin já busca o primeiro avanço, agora vai pegando todo mundo recuando. Xande vem pra buscar, agora deixa o spray ali pra cima do Kha'Zix. Não esperava a passagem já do Xande aí pelo meio, acaba sendo punido o Kha'Zix. Elogiou, morreu. Essa é a regra aqui da transmissão da Gamers Club, né? Você nunca pode elogiar alguém que no round seguinte ou no outro ele paçoca. Apareceu aí o Xande. Acabei de falar do Xande, ele também morreu. Você vê que coisa, né? Daqui a pouco os caras estão pagando aí os casters pra não falar bem. Aí. E agora o Kaique acaba caindo também. O ZQK já foi de ralo. Sobra tudo nas mãos aí do Léo God pra tentar fazer alguma coisa com a Tizumba. Rolando a avança aqui. O Death vai segurando o spray pra levar melhor. E a Virtus retoma a ponta da partida. 6-5. É, que é bom. Só um detalhe. Normalmente a galera chia, né? Porque às vezes a gente deixa de pegar no pé, elogia bastante jogadores e tal. Mas realmente é. Vai ter uma hora que a gente vai precisar parar, né? Porque a gente tá elogiando, o jogador só morre, pô. Aí acaba fazendo a paçocada. Mas o Virtus agora faz o sexto ponto, consegue tirar as kills do IE, que jogou, na minha opinião, desse round completamente perdido, o que vinha fazendo nos últimos cinco rodadas, que tinha um controle perfeito de mapa, né? Que era realmente desenhar o controle de espaço lento, mas objetivo, tendo uma boa rotação. E nesse round foi realmente buscar os confrontos individuais e acabou tomando na beça, né? Não faz sentido. E só corrigindo também a forma como eu tinha falado, não é que o Kha'Zix ganhou a capacidade do clutch, é que ele aumentou a capacidade de ganhar clutch nos últimos meses também, desde que entrou na equipe do Virtus, no período que foi capitão também, conseguiu evoluir bastante esse tipo de situação, já que não estava mais jogando de entfrag e tudo mais. Então realmente se tornou um dos jogadores mais completos do nosso cenário, né? E é interessante ver assim também, porque é um nome que, como a gente diz na gíria, já é macaco velho, né, Capão? Não é uma revelação assim, como, por exemplo, como é o Dash. O Dash é revelação desde 2015, né? Agora fazendo já aniversário de quarta vez, já, com revelação aqui na Gamers Club. Certamente vai estar aí entre os indicados esse final do ano. Não perca a sua chance de votar aí também aí no Dash para a revelação desse ano. Brincadeiras à parte, os 10 jogadores que estão no servidor, como você falou, tem aí bastante experiência no currículo, né? Landin, Kha'Zix, Tatazin, PKL e Dashin, todos já atuaram lá no cenário dos Estados Unidos por parte da equipe da IE Game. Apenas aí acho que o Léo God é que não possui experiência internacional no momento, né? O Xande foi pra fora com a equipe da IE, então no CSGO pode falar que já jogou lá na gringa. Mas assim, de temporadas ele acho que ainda não foi. Vamos ver agora. Vai aqui rolando avança. E a game não esperou aí até acabar quase o round pra fazer a entrada. Mais uma vez aqui a passagem rápida para o bombsite da A. Mas todo mundo passa aí perdendo bastante vida. E agora você fica cego. Vai se movimentando, tentando encontrar. Enquanto aí já passou o Léo God pra quem sabe buscar. O PKL tá do outro lado. Só protegido nas caixas, esperando o momento certo. O Dash vai rolando avança agora, chega a Bang. E a Bang tinha sido boa pra cima do Léo God. O Léo God tá com 27 vidas, vamos ver o PKL. Vai se movimentando pra tentar encontrar. Faz a eliminação, o Landin deu TK no PKL. E vai de ralo também o Destiny, ficando agora no 4x3. Vamos ver a movimentação da equipe da Vita, que tem que chegar pro home set agora no sprint. Segura o Kaique, leva um, mas foi trocado na sequência. O Xande vem chegando pelas costas. Vamos ver se vai dar tempo, já tá defusando os jogadores. Plant não foi aí totalmente aberto. Três jogadores sobrevivem e quem leva o ponto é a Virtus 7-5. É, Paulo, não queria falar não, mas num 3x2, você deixar um ninja desse acontecer, mesmo que a equipe da IE saiu do bomb, não fazia o menor sentido os jogadores tentando se reposicionar, sendo que o Virtus estava progredindo. A equipe do Virtus simplesmente segurou, né, como manda o manual do retake. Era uma situação de 5x5, não tinha a menor necessidade de guardar, principalmente tendo todos os equipamentos. Era basicamente esperar o erro, punir exatamente as movimentações erradas da equipe da IE para conseguir vencer o ponto, como aconteceu. O único problema é que a IE saiu da posição muito cedo e acabou sendo punido por isso, né? Um erro
Que, na minha opinião, seria básico, né? Que a comunicação tem que acontecer de uma maneira mais inteligente, mais rápida. Menos de 20 segundos, os jogadores já estavam saindo do bomb, e aí o Virtus aproveitou essa oportunidade, né? Um ninja na smoke, obviamente que com seus méritos também da equipe do Virtus, utilizou muito bem os recursos para isolar os jogadores que estavam mais próximos do bomb e realmente conseguir vencer o ponto. Sétimo ponto da equipe do Virtus, vem um pause aí, acredito eu, da IE. Realmente estão precisando se acertar, Kepão. Tava falando aí sobre histórico de jogadores, né? Vamos começar aí. Landin foi com a Big Odds, né? Juntamente com o Tatazin. Tinha o DZT nessa line. O DZT saiu da equipe. Agora o Kha'Zix que foi aí lá fora, né? Com a Red Reserve. Também aí o PKL tava na LG e o Destiny também tava na Luminosity. Então esse aí, todo mundo tem aí uma vasta experiência lá fora. Esse time aí realmente é muito forte. A equipe da Virtus Games quer comentar um pouco sobre esse time, Juscelino? Ah, não dispensa comentários no contexto geral, né, Kepão? A equipe da Tempestorm chegaram até a final de uma DreamHack, a base dessa equipe, né? Então, eu acho que fala por si só, né? Então, é realmente experiência internacional muito forte. Ficaram 6 meses lá fora, praticamente uma temporada, e conseguiram trazer muita experiência. Motivo pelo qual também a equipe, cresce também, tendo jogadores rodados. A equipe da Game traz experiência aí, principalmente com o Xande, ZQK e Kaique, não, SHZ que tava lá fora, saiu Com a muito equipe da longe Temp. aqui do Brasil, tá, o SHZ tava na Luminosity, né? Vamos ver agora a abertura, o Landin hesitou aí em fazer o disparo, mas agora chama atenção e vai aparecer aqui o Tatazinho, leva dois jogadores, tenta aí, a Pop Flecha chegou, o Kha'Zix, enquanto os jogadores da equipe da Game vão preparando, aqui a Smoke vai deixando ainda o Tatazinho vivo, mas pulou e acabou caindo, e agora na trocação o Dashiri vem em si o SHZ e vai ficando agora num 3x2. Vamos ver aqui a movimentação. O Xande já vai de ralo também. ZQK, última esperança. Deu ruim aí pro Zequinha e deu ruim pra equipe da IE Game também nesse momento. Tá totalmente preso. Vamos ver o PKL já na movimentação. Tem aí jogador pela base, enquanto o Zequinha ficou preso ali na parte da cozinha. E falando em cozinhar, se ele cozinhar demais e tomar o avanço, vai ficar sem mesada também, viu, Juzera? Exatamente, né? A equipe do Virtus deve se esperar exatamente isso acontecer. Obviamente que os jogadores já estão esperando uma possível rotação do jogador, mas já cerca, né? O PKL já tá avançado lá no meião, agora vai começando a repensar um pouquinho. Acho que o Kha'Zix consegue encontrar a cabeça do Zequinha. Foi de ralo nesse contexto geral, mas a equipe buscou de novo confrontos individuais de maneira descoordenada e acabou sendo punido por isso. A equipe do Virtus, assim como eu sei que a equipe da IE também é uma equipe bastante rodada, que é bom. Esse tipo de jogada não vai funcionar, buscar X1, sendo que a vantagem é 90% do CT, é realmente muito desvantajoso, né? Oitavo ponto do Virtus, aí vem mais um armado da equipe da IE. Vamos ver se eles conseguem fazer um pouquinho melhor. A apresentação daqueles 5 rounds que eles venceram não tá sendo repetida. E realmente a equipe da Virtus Game é muito cascuda nesse momento, né? Ele não se desespera, é uma equipe que mesmo que a Rock perdendo um, dois jogadores, não é suscetível assim. É tão fácil. Dificilmente você consegue abalar e aqui o Landin. Que isso, meu amigo? No meio da Smoke, o Leo God tentou passar e agora quem vai passando na mira é o Landin, na mira do ZQK, e acaba sendo punido também, um 4x4. E vamos ver quem que vai levar melhor nesse 14º round. E já começa aí a se movimentar os jogadores da equipe da E-Game, que vai tentar terminar no bomb site de aço, que o C4 ainda tá um pouco recuada, viu? Já tem jogador ali na parte do Tetris, já vai se movimentando. Chegou aqui o PKL, vai buscando a eliminação pra cima do Xande. Por cima apareceu o ZQK pelo palácio, mas ainda é o 4x3. Kha'Zix, pra quem sabe aí reforçar o bomb site. Ah, acaba queimando aí o Destiny, vai sendo punido também. Agora o ZQK vem fazendo a abertura. Que bela bola pra cima do Kha'Zix. O segundo tá exposto também, o PKL, mas ele vai dando conta. Bom trabalho pra levar esse. Agora somente o ZQK com 11 de vida. E o Tatazinho como elemento surpresa. Pode se encontrar ali na base e quem sabe agora não vai esperar por isso. Ponto para a equipe da Virtus Game 9 a 5. Cara, te falar uma coisa que é bom. Se parecia perdido, o PKL falou assim: tá tranquilo, tá favorável. Um X3 indo do bomb sozinho, cara, um jogador vindo de cada lado, nunca perdi. Basicamente, disse o PKL, segurou ali 3 jogadores, mandando bem demais, muita calma nos disparos, né? Usou praticamente um pente para levar todo mundo, deixou o ZQK muito ralvado, tirando a confiança desse jogador, e tira também a WP também, né? Então, 9 a 5, último round dessa primeira metade, muito bem encaminhado para a equipe do Virtus.
Vamos ver agora, Gilzeira, se vai sair aquele placar tradicional da Verage, né? O 10-5 que a gente falou por tanto, mas tanto tempo. É o meta, não foge de nada, mas hoje em dia, realmente, 9-5, eu sinto que é um bom lado CT, né? Vamos ver aqui o Dash já buscando o primeiro abate, foi trocado na sequência, apareceu o PKL pra trocar, o Kaique vai deixando o disparo, levou mais um PKL e o Kaique busca a eliminação, o HS ali pra cima do PKL, é um 3x2. A C4 fica exposta ali na parte da ligação, enquanto o Kaique já rodou, vai tentar fazer a passagem aqui pelo L, quem sabe buscar o confronto, né? Mas que tá difícil tá, viu? O Léo God tá ali por cima da caixa de fogo, ou da Firebox, como vocês quiserem, vê o Kalatex ali, que isso? Tá lagado ali o Kalatex, você viu essa, gente? Eu vi, cara, e conhecendo ele deve estar meio pistola com isso. A internet dele é meio zoada às vezes. É, realmente, aí ninguém fica feliz com uma lagada essa num momento decisivo do round. Vai ficando esquisito, enquanto a gente vai vendo aqui o Landin que vai só aguardando, esperando aí a movimentação por cima. A C4 já foi buscada e agora vamos ver se a equipe da Game vai tentar trabalhar pra cá. Se for virar, tem que virar com rapidez, José. Tem apenas 32 segundos, vai plantando. O Léo God também tá meio travado agora, que é isso? Já vai começando aí, deixar os tiros, Tatazinho, o Léo God leva melhor pra cima desse, agora o Landin tem que sobreviver, 20 de vida, clicou na C4, agora recua, o Landin também recua, ele vem pra cima, agora vai esperar a movimentação, e o Léo God vai saindo de fininho, tentando encontrar, só espera na brecha, enquanto o Landin vem aí pra buscar uma arma no chão, o Léo God tá lesionado, tá com pouca vida, a Famas aqui é suficiente nesse momento, mas toma uma na benção só, é 9-6, ponto pra equipe da Game. É, foi de ralo, tomou na besta ali o Landin, mas é um round bastante equilibrado, né, Capão? 9-6, representa o que foi o jogo no contexto geral, um primeiro momento o Virtue crescendo bastante, no segundo momento aí é tomando a frente do placar com 5 rounds de sequência, o Virtue realmente deslancha depois com mais 4 pontos e aí fecha a conta com seu sexto ali, né, no contexto geral. Mandando muito bem, as equipes tiveram bastante contato, né, um jogo bastante truncado, eu gosto desse tipo de jogo. Porque nenhum dos times se omite, né, Capão? Que é uma das coisas que a gente vê, às vezes, acontecendo em nível profissional. Às vezes, um time começa a impor o ritmo de jogo e o outro deixa jogar. E isso não é tão legal, porque a gente acaba tendo uma partida meio que unilateral. E aqui a gente vê, realmente, um confronto bem equilibrado. Bem interessante, o Round Pistol pode permitir deixar tudo aberto, realmente, a definir esse primeiro mapa. Vamos lá! Partiu! Round! Round Pistol valendo pra vocês, o Virtus Game agora de TR, enquanto a equipe da Game de CT aí, são dois jogadores com utilitários por parte da equipe da Virtus Game que vem avançando, a tática é deixar aí a base totalmente livre e também livre de marcação, né, a equipe da E abdicou aí de dar ênfase na marcação aí da base CT e vai ficando com três jogadores mantendo a posição, a equipe da Game vem pra tentar retomar ali mais pela parte da cabecinha, e apenas um jogador pela base. Na hora que notar que tem uma galera ali na parte da base CT, pode sim rolar uma trocação generalizada. Mas aí o primeiro, Tatazinho, Death busca as eliminações. Agora acelera pra dentro do Léo God. Que isso, a segunda bola foi sensacional. Que é outra, terceira, Léo God pra tentar buscar. Mas chegou o ZQK pra dar a cobertura. Karatex vai de ralo também. Caiu o PKL. E o Pistol vai pra equipe da E9-7. Gilzeira. Que é pão, você falou, exatamente. A equipe da E abriu mão da base CT, poderia ser um ponto absurdamente forte para a equipe do Virtus no Afterplant, mas a retomada de bomba da E, basicamente, a retomada de bomba do Léo God, realmente foi insana, ajudando a equipe da E a vencer esse ponto. O Léo God acertou 3 feijõezinhos, como diria o nosso parceiro Nicolino, e consegue realmente reverter essa situação do Round Pistol, andando bem demais, e olha a entrada do Virtus no mundo 7A. É, vai rolar essa entrada rápida, né? Apenas uma bang. É o armamento desse round, vai todo mundo aqui na DCHZ, vai fazendo fila, levou 2, 3 jogadores, o Xande também completa ali muito bem, e o ponto pra equipe da E-Game, ruxa no meu bomb, diz aí o SHZ em alto e Ponson. É, eu entendo bem desse tipo de chamariz, ok? Tá, mandou bem demais. A equipe da E na defesa, 9-8, vinha o primeiro armado graças ao plant da equipe do Virt, não tem muitos recursos, como já era esperado, devido à falta do plant, né, no round anterior. Então vamos ver como eles conseguem jogar. Tem poucos smokes, poucos utilitários. Para trabalhar apenas 2 flashbangs, tem que utilizar de maneira bem objetiva se quiser realmente vencer o ponto. É, poucos utilitários para a equipe da Virtus Game, como o Gizera citou, né? Mas tem bastante smokes, que é o principal artefato aí que realmente não pode deixar de ter. Na Mirage, sem smoke, realmente jogar de TR é muito difícil, né?
você fazer qualquer invasão com a AWP aí sempre cravado em alguns espaços. Não é fácil jogar realmente sem smoke, né, que no mapa da The Mirage. Falando em mapa, teremos aí Mirage, Train, Inferno. Aí são os três mapas. É que apareceu o PKL pra surpreender Xande, ZHZZ, Kekka, com a granada na mão. Deu tudo errado e ruim pra equipe da E-Game. E esse aí tem que se benzer com sal. Grosso, muito, Gilzeira. A equipe da E, olha que timing, cara. Tem que ir para a indústria, né, de sal grosso no caso, porque pelo amor de Deus, três jogadores eles sendo pegos fora de posição é uma falha de comunicação gigante, né? Mas méritos também ele do PKL, que fez uma abertura sensacional levando os dois. Um jogador teria, né, que tem a visão desse avanço do PKL e mesmo assim foi eliminado. Então, o PKL realmente mostrou sua capacidade de entrega ali, levando três jogadores, salvando ali nessa entrada. Se faltou recurso, sobrou bala, que é pão, que é o que mais importa. A equipe do Virtus faz o décimo ponto e tem uma tranquilidade na sequência do jogo, né? Vencendo esse primeiro armado. A equipe da IE tem um pouquinho de dinheiro ainda, mas não é lá essas coisas. Realmente pode ser o grande diferencial, né? Para a equipe do Virtus buscar um pouquinho mais de ponto. De repente chegar ao 11º e ter um controle maior. E agora com mais recursos, de repente buscar um controle de espaço um pouquinho mais rápido. É, realmente aí sim tem um confronto direto, foram três eliminações, né, José? Então o time falou tudo nesse round passado. E quando o time realmente não encaixa, é difícil. A equipe da Virtus consegue buscar mais um ponto, coloca a equipe da IE numa difícil situação de compra nesse round. 3.450 aí pro Léo God, uma M4 no colete 1, né? Realmente, e uma smoke, olha. Saiu ainda, mas assim, chorado, né? Aquela última espremida aí no limão. Exatamente, e agora vem, né, pra um forçadinho a equipe da IE. Quem não tem recurso dessa vez é a equipe CT. E a CT não tem mesmo, né? Xande, Léo God e SHZ mais liso que eu e o Gilzeira, cara. Ah, E se consegue ainda, né, Kevão? Pelo amor de Deus. Aí tá com muito mérito. Vamos ver agora o que leva melhor. 10-8 no placar, 1 minuto e 20 restantes de round. Você está acompanhando ali, ó, é a Liga Pro Gamers Club, a competição do mês de julho. É o Major Brasileiro rolando para vocês. E agora já estamos nas semifinais. Virtus Gaming vs E-Game no melhor de 3. É o primeiro mapa. Estamos aqui na Mirage, escolha da equipe da Virtus. E depois aí teremos a escolha da equipe da IE, que vai ser Train. E se necessário, o terceiro mapa, Inferno, para vocês. Aí esses três mapas, basicão do basicão, né? Quem joga CS tem que saber jogar Mirage, Inferno e Train. Se não E sabe, você pode. Overpass, Nuke, Dust 2. Se não sabe, você também pode adquirir aí o curso juntamente com a assinatura da Gamers Club. Vai o Kaique, poderia ser pego aí com a granada na mão e agora vai tomando pressão. Chegou, o Léo God leva o melhor e consegue escapar com vida ainda aí na parte do meio. Olha só o bom trabalho! E chegou e levou o Destiny também! Que isso? A equipe da Virtus deu molinho, molinho! E foi aí, já surpreendida! Essa Molotov nos pés do cara! Até que isso, Lodin? NA Molotov por ali! E deu tudo errado agora pra equipe da Virtus Game. 10 segundos, não tem tempo de nada! Ponto pra E-Game, 10 a 9. Que fase, Kepão! O que aconteceu com o round do Virtus? Eu não entendi, foi nada, cara. Buscando confrontos de gás, acabaram sendo punidos ali. Pediram, né, pra tomar e tomaram realmente essa ideia. Você tava falando que é pão. Se você não sabe o básico do CS, assine a Gamers Club e tem acesso a Games Academy, aulas com o Juzeira, né, e um dos melhores jogadores do mundo, que é o FalleNzão. Se você ainda não sabe quem é o Fallen, seja bem-vindo ao CS, meu velho. E 2018, pelo amor de Deus. Em 2018, essa Molotov virou daí, Landinho. Realmente. Foi o Landinho mesmo, né? Ou o Tatazinho, sei lá. Alguém da equipe da Virtus, não importa, assim que acabou atrasando aí o time, mas 10 segundos, eu acho que aquele domínio ali na parte do Moscow 5, quando aquilo falhou, a equipe da Virtus realmente perdeu o rumo, né? Pra tentar fazer a invasão, aquela posição era chave, e depois disso, parece que a equipe da Virtus Game aí acabou se perdendo um pouquinho e não conseguindo arrumar no percurso, né? Você vê que os jogadores estão meio tiltados aí na ideia do caminho de rato. Eles ficaram um pouquinho perdidos na progressão geral, Capão. Isso se deve ao erro dos recursos utilizados, né? Então, realmente tomou ali pelo erro. É isso aí. Pessoal pedindo o quê? Mandem lá pro Jason, né?
Peçam pro Jason no Twitter, se você quer uma key. O José não vai passar o Twitter certinho do Jason. Quer quem? O Jason. Key? Jason. Oi? Key. É, o Jason. Ah, key. Key. Não é aquele key, não. Vamos lá. Vai aqui tentando fazer um avanço agora, a Virtue Game, mas vai enroscando ali na saída do palácio, que o Zika consegue dar cobertura muito bem. Chegou agora o Léo God pra buscar a eliminação, o cara se levou um, mas aí já ficou difícil. O Landinto nas mãos dele, ele contra três, tem aqui o Kaique, vai subir na van, vai buscar o abate, partida empatada, 10-10, tudo igual. É, mandando bem demais a equipe da ES, segura, né, o avanço do Virtue sem sofrimentos, né, Capão? Agora tem ali uma situação meio complicada aqui do Virtue, uma situação que poderia ser uma meia compra para dois jogadores, e os outros nem tanto, talvez. E isso é realmente que complica. Na minha opinião, o jogador tem um pouquinho mais de dinheiro, devia investir em algumas granadas para utilização e tentar um plant da C4 que vinha de Desert Eagle, mas vamos ver se consegue calar minha boca aí. O pessoal tá perguntando quem que é quem. Quem? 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 Oi? Que, você tava falando quem? Quem? Quem é quem? Eu não sei. Enfim, tanto faz. Agora 10-10, já o Dash acaba sendo eliminado. Errou! Tantazinho deu que é outra, mas alguém falhou aí. Né? No treino, alguém faltou no treino ali do Rambush pelo meio, né? Acabou que o cara até. Que isso, Nandinho? Mais uma bala aí pra cima do Xande. Olha só, o Keota vai cantando aí realmente nesse round, o 21º valendo pra vocês. Começa a movimentação aí do Kaique avançando pra ganhar informação no site da B, mas a tendência é que faça passagem pra A, né? Tem uma smoke aí do Tazazinho, quem sabe, mas vai tentar o L. Caminho mais difícil, my friend, já vai chegando o ZQK, elimina, cai a C4 e agora azedou pro Landinho. Azedou pro Landinho, vai ter que buscar três Keota, já tava dentro do site da B, vê aí pra... Quem sabe buscar vai encontrar o Léo God e agora o round vai ficando perigoso, hein? Vai ficando perigoso, já chegou aqui a Molotov e... Pegou? Com sucesso, Landinho, experiente. Tinha gente que já tinha desistido essa hora, hein, Joseira? Falando, não, bugou a arma, né? Experiente aí, o Landinho. Agora vai se movimentando, mas experiência também tem o Kaique pra fazer a leitura perfeita. Ponto pra equipe da EA, 11-10. Mas que round, né, cara? Que round que fez a VT Game apenas com pistolas? E aí, eu falei ainda, né? Vamos ver se vai calar minha boca. Calou, né, o Landinho? Acertou três pedradas ali, mandando muito bem. Estragou só ele, né? Praticamente o investimento. Ele, o Tatazinho acabou não conseguindo fazer muita coisa. Mas é uma situação interessante para a equipe da EA também de passar à frente do placar. Vem um novo armado, vem um pause na partida ali também, exatamente da equipe do Virtue, né? Que, na realidade, a equipe da EA, né? Fez mais um pause interessante esse tipo de abordagem, que é bom para manter o controle do jogo, né? Levando bastante a sério, sabe que cada mapa numa melhor de três faz uma diferença. Você vencer o primeiro mapa, principalmente sendo o mapa do seu adversário, né? Tira a confiança pro restante da série e dá um fator, né? Um boost realmente na confiança para jogar o segundo mapa. Interessante ali ver o pause da EA mesmo vencendo. É isso aí, vamos ver agora quem que leva melhor. Vai ter um round à frente onde a equipe da Virtue volta a ter um armado completo, né? A gente também vai ver aí o PKL com 18 eliminações, rendendo bastante aí o capitão da equipe da Virtue. É o PKL que tá passando as causas, né, na equipe da Virtue, né? É que, bom, a última informação que eu tenho foi que realmente ele chegou pra ser um game leader, né? Antigamente era o Kagatex que vinha fazendo essa função, né? Até por isso a gente enxergava, né, uma queda no rendimento do Kagatex em alguns jogos, mas era um processo de adaptação. Já o PKL, como já estava acostumado com esse tipo de função, acho que fica um pouco mais tranquilo, né? Pelo menos era a última informação que eu tenho, pode ser que tenha mudado. Ah, por um tempo foi o DZT também, né? O DZT também tinha deixado essa posição, o DZT acabou saindo do time, PKL que voltou da Luminosity. Mas falta, por onde é o Showtime, cara? Falta o Showtime aí jogar em algum lugar. Showtime tá com o Mikizão ali, justamente junto com o DZT. É, então. Mais um time aí surgindo pra conta. E é legal isso, né, José? Que o mercado absorve esses jogadores. Aí, ó, o CHZ também já tá aí no time. São vários jogadores que vão aí realmente rodando entre aqui os times nacionais, fortalecendo o nosso cenário, como diz aí o Falenzão. Mas na época que ele falou era cenário com C, agora é com S, né? Já mudou bastante aí, desde lá pra cá. Virou um belo de um cenário com S. É o cenário nacional, né? O nacional com S também. Nacional com S também. A gente sempre reforça isso. O cenário e também aí o nacional. Ambos com S.
Vamos ver agora quem que leva a melhor nesse round. Vai passando o tempo. 1 minuto de round. Continua aqui pelo meio o SHZ. Perdão, o Kagatex vai deixando essa Molotov. O Landin vai esperando o momento certo, esperando um flanco até, né? Eles não têm mais informação ali do possível avanço na parte da caverna e palácio. Então tá esperto o Landin. Quem sabe aí, enquanto o PKR já deu a cara, vai deixando o spray o Léo God. E o Kagatex vem na cola, experiente, pra buscar o Léo God no recuo. O SHZ falhou na missão de dar cobertura, mas o refrag. Aí foi 10-10 o SHZ. Vamos ver agora esse 4x4, a movimentação, o Dash já estava dentro do bombsite, Kaique já foi eliminado, cai a defesa do bombsite da B, e vamos ver se a equipe da Game vai tentar, viu? A tendência é que guarde, né? Não, realmente, 3 jogadores apenas, e é isso, aí a informação vem aqui, no tarda, mas não falha, né? Showtime, DZT, Tifa, Delboni e BLD, obrigado aí, o Realzão, que está acompanhando a transmissão, mandou aí, é o time do Santos, né? Sensacional, então nada a ver ter ele no site da B. Linda demais, Cap. Linda demais. Jogando de maneira bem inteligente. O Kagatex se sacrificou no site da, tirou uma kill e deixou os 3 jogadores plantados lá. E realmente foi só levar o Kaique, né? Que não tinha muitas condições de defender esse tipo de avanço. Teve que pegar a informação e acabou tomando da base. O Virtus empata a partida, né? E obviamente vai salvar os armamentos, não vai deixar o econômico entrar no limite e jogar no sufoco para não sofrer um pouco mais na continuidade, né? 11 a 11, agora começa a se encaminhar pro fim do primeiro mapa, e agora cada round pode definir muita coisa, já que a economia de nenhum dos times está consolidada, qualquer quebra de round pode favorecer um round de eco, e no final da partida a gente sabe como pode dizer assim, com crítico, né, isso pode acabar sendo e desfavorecer alguma equipe. Mais um pause na partida. Mais um pause. A hora de acalmar os nervos, né? A gente não sabe se foi tático ou técnico. Apenas pela dura. Aparentemente foi tático, Kepão. Foi tático da EA de novo. É o quarto deles, eu acredito que eles não podem mais usar nenhum pause nesse jogo. Como a gente tá aqui, o pessoal também tá pedindo pra dar tab, eu não tenho acesso ao console, ao jogo em si, né? A gente tá recebendo como se fosse um clean feed, já imagens prontas pra retransmitir em cima disso, colocando apenas a voz, né? A voz minha e do Gil, que vai por cima aí da transmissão, então a gente não tem acesso ao jogo direto. Teria que fazer o jogo transmitido para poder dar tab para vocês, mas no Free Time aparecem as informações aí, galera. Então fique esperto aí, abram os olhos aí, diz o japonês. Vamos ver aí quem que leva melhor esse round. Tem um avanço rápido, o Kalatex já tá por aqui, já é saraivada aí de granadas, como diria Otávio Neto. Enquanto pelo meio também vai rolando movimentação, Kagatex, Destiny, PKL prontinhos para fazer a entrada. E agora sim, a banca uma, Molotov vem chegando. Na trocação, o Kaique leva melhor, passou por cima do Dash, levou aí ainda o Kaique, mas o Léo God faz a vingança, tenta sobreviver, 12 de vida, a Smoke é para tentar se proteger. Agora vem chegando uma bug, tira de posição, que nem que cap. Pulando ali, conseguiu a pesca pra cima do Landinho. Essa eu quero ver de novo, o que ele fez ali. Mas Esse aqui cara tava nas costas, ele tava nas costas. Alguém passou pulando, eu pensei que ia não sei o que cala pelo mercado. E agora vem chegando a HE pra cima, Tanazinho leva melhor. Agora sobra Xande e ZQK. O Xande tá no forte, olha só como tá ainda no meio de tudo. E ele vai encontrar o PKL pra buscar a morte e também leva o Tatazinho. O ponto vai ficando pra equipe da IE. Por um momento eu buguei, eu pensei que o ZQK tinha passado no mercado pulando de alpe e acertar essa pala, cara. A gente poderia dizer aí que seria um pulante ali absurdo, mas não foi isso, né, Capão? Realmente, o jogador passou bem na hora que o ZQK conseguia cravar a mira no tapete e levar pro buraco. E foi uma kill importante, que poderia punir exatamente o jogador do mercado que passava na sequência e tirar uma vantagem incrível pro Virtus, né? E graças a essa kill do ZQK nas costas, faz um desespero bater nos jogadores terroristas, tem que buscar os contatos e aí favorece também o backup da EA, que utilizou seus recursos pra reganhar, né? Redominar o bombe. Eu não sei como é que a equipe da Virtus Game não tinha informação do Xande que tava no Forest, né? Eu não sei qual o momento que ele passou por ali, mas que ele não tinha sido descoberto, dizer. Então. Foi o uso de recursos que eu falei, Kepão. O Léo God deixou uma smoke, logo depois o backup deixou outra, e aí acaba favorecendo um pouquinho, né? O Léo God demorou demais para morrer dentro do bombe, foi o tempo do Xande realmente dominar o espaço. Então foi isso mesmo, Gizão. Porque por um instante eu senti os jogadores da equipe da Virtus preocupados com o mercado, cara. Exatamente, o primeiro jogador estava mirando o mercado quando ele foi pego. Exatamente.
Vamos ver agora que o Kalatex vai estreifando. Destiny já tem aí jogador posicionado na liga. Pode bangar uma para quem sabe avançar para dentro do mobsite. Sair aí na Smoke vai tomar, hein? Vai tomar, tá mirando a saída da Smoke ali, o ZQK. Esse HZ agora também, o Destiny acaba sendo eliminado. Chega aí a Smoke. Um pouquinho tarde demais agora sim, o ZQK busca um. O Kaique também derruba o PKL, o Xande e esse HZ vão terminar o round. Nada deu certo esse round para a equipe da Virtus, é o 13 a 11. Aí, a equipe da EA consegue controlar bem os espaços de mapa dessa vez. A Virtus ia tentando fazer as progressões e foi punido de acordo, né? Cada passo um tiro na testa e o EA consegue desenhar uma vantagem. Aquilo que eu falei, cap no 11-11, né? A partir de agora, qualquer quebra econômica, qualquer eco importa demais, né? Por exemplo, o EA vencendo esse ponto atinge o 14º. O Virtus depende muito de um plant também para conseguir se armar decentemente. Olha o Rush. Vamos ver aqui se avança rápido. Vai chegando aí, apenas pistolinhas. Tem aqui a chance, a possibilidade de brilhar. Vai levando dois jogadores, mas o Tatazinho aparece pra vingar esse HZ. Ele busca o PKL na movimentação. O Tatazinho, bom trabalho. Que HS que ele deu ali no SHZ. Enquanto apareceu aqui o negócio pra levar o primeiro, levou o segundo no varado. Que isso, meu amigo? 14 a 11 pontos pra equipe da Game. É, chegou bem demais ali. O backup demorou um pouquinho. A bala do Tatazinho ali no jogador do banco foi. Eu poderia ser uma balaça, né? Mas realmente foi mais engraçada na minha visão. O jogador nem clicou, foi sair de posição, tomou uma só. Depois pra dormir. 14 a 11, agora um pontinho do match point. A equipe da IE vai jogando com um pouco mais de confiança. O Virtus não consegue o plant, mas ainda assim tem bastante recurso e vem pra uma rápida no passo. Vamos ver agora, vai repetir aí a movimentação da round passada. São três jogadores saindo. E aí a surpresa funciona. Pra levar o primeiro, cai o segundo também. O SHZ foi ao chão. São três jogadores. ZQK muito bem aí. Pra fazer a pesca pra cima do PKL. A granada foi boa pra cima do Tatazinho e Landim. E agora vai colocar a C4 no chão. Vamos ver agora esse 4x3 da equipe da Game pra tentar recuperar aí desse round. Pela ligação, tem o jogador nas costas ainda que pode rolar a trocação lá pelo meio, hein? Vamos ver aqui o Kalatex vai sendo surpreendido, mas aí o Kaique falhou na missão. Falhou na missão agora de tentar buscar o Kalatex de lado. E agora acabou também o interesse nesse round aí. Nada deu certo pra game nesse round. Ponto pra Virtus 14 a 12. Era aqui o diferencial, né, Cap? Era aqui o que traria para igualdade numérica. E tirando a informação do jogador nas costas, poderia ajudar bastante, né? O Kakatex eliminado pelo Logod agora. E realmente pegando essa kill, talvez o Kaique ajudasse sua equipe. Tanto que o Logod e o ZQK quase não saíram, né, de perto da ligação. Estavam realmente esperando esse tipo de informação para começar a progredir. E isso acabou fazendo toda a diferença. O 12º ponto do Virtus vem de maneira surpreendente. É uma estratégia que o Virtus costuma usar com frequência. Um estouro do palácio na mira. De vez em quando vem. É basicamente uma flecha atrasada, logo depois da entrada, que é para tirar os jogadores que estão tentando dar um pique. Mas é uma estratégia interessante, né? Surpreendeu a EA que ainda não esperava um avanço tão rápido e não deve tomar outro na sequência. Deu certo o voo de novo, martelar até dar errado. Diz aí a equipe da Virtus tem quatro palácios de novo. Três palácios, um caverna e um pelo meio atrasado, né? Variação, Kepão, a velocidade agora é o fator diferencial. É o médio, tá no médio. Antes foi o mais rápido. Agora chegando a Smoke ali da Jungle, só que acabaram de sair o primeiro aí da parte do mercado. Sincronia talvez tenha falhado um pouquinho nesse momento. Vem chegando só agora a Smoke na parte. Na parte da cabecinha, enquanto aí a bang para aparecer pelo meio, vai dando clear aqui, o SHZ fazendo o redomínio aí da posição do meio. Sobraram três jogadores ainda da equipe da Virtus nesse momento. Tem que jogar muito para conseguir, hein? Esse round 5x3, situação complicada. É aqui a Alien Liga Pro Gamers Club no seu finalzinho de primeiro mapa. E vamos ver agora essa passagem. Passou na mira do ZQK, já foi de ralo aí o PKL. E sobrando Landim e Tatazinha, a dupla do IN. E vamos ver se vai conseguir trazer de volta ou guardar pro próximo round. O maior problema é que tem um jogador pelas costas ali, o Kaique, que vem chegando. 40 segundos, vai aparecer e vai tomar aí. Acaba sendo eliminado o Kaique. E agora, com quatro jogadores, a equipe da Game vai tentar defender esse bombsite. 30 segundos no relógio para tentar fazer o avanço. O Landin já tá aqui na parte da areia. Vem se movimentando. O ZQK tá ali pela jungle. Se passar na mira, vai abrindo no caranguejo. E o ZQK encontra a bala pra cima do Landin. E o último a cair é o Tatazinho. 15 a 12. São três oportunidades para a equipe da Game fechar e levar para o segundo mapa já com a vantagem.
É, sem dúvida nenhuma, que é uma coisa interessante. Você falou justamente sobre o fator da velocidade mudar, bater até dar errado. Esse tipo de jogada lenta pelo passo não funciona, porque você tem tempo para os CTs se posicionarem, jogarem de acordo. E o antitático ele é muito simples em relação a esse tipo de estratégia. É basicamente tirar a cara, deixa os jogadores picarem, porque quando você não vê nada, você segura o W e com essa empolgação aí a equipe do CT basicamente crava a mira e põe os erros, sem entrar nada de novo. Vamos ver agora. Agora é quatro caverna, um pelo palácio. Deve estourar todo mundo junto, enquanto você ainda tá mirando a parte da ligação. Vem chegando aí o avanço, que cara já busca aí, miração pra cima do Kalatex. Plantinho dá o um que é outro ali pra ver se pra cima do Zé, mas o Xande vai aparecendo muito bem pra levar todo mundo. E o ponto vai pra equipe da Game Fecha o primeiro mapa em 16 a 12, Juzeira. Realmente mandando bem demais, Capão. Não deixa o controle, a partida sair do seu controle, né? No contexto geral, a equipe da IE. E ajuda, né? No finalzinho ali, o brilho do Léo God, né? De reverter alguns rounds para sua equipe e conseguir ajudar no 16 a 12. Mandando bem demais. Agora, a equipe realmente do Virtue tem que vir com uma mentalidade completamente diferente para o mapa da Train, que é a escolha do IE. Isso aí, a gente volta daqui a pouquinho. Fique com a gente, mas antes disso, compareça! Você está convocado aí para acessar o site da dell.com.br/gaming e conferir ali a game aí da Alienware. Mouse excelente aí, o mouse game Alienware Advanced também, o monitor 240 Hz, nada a falar, nada a declarar, José, simplesmente sensacional. E também aí a linha de PCs, o PC Gamer Inspiron e também o notebook Alienware 15R4. Garanto o seu já e acesse agora esse momento dell.com.br/game. A gente volta depois do intervalo trazendo o melhor do segundo mapa entre Virtue Game versus EA Game. Aí a semifinal, quem vai ficar com a vaga para a grande final que rola amanhã às 22 horas.